0 inscritos no canal. Então, gente, tô indo ali, já são 3 horas da tarde. Tô indo ver a Mamis. Pretendo... Eu lavo meu cabelo lá. Gosto de lavar na casa de manhã. E hoje eu vou fazer a comemoração de 0 inscritos no canal. Porque ainda somos 0 inscritos. Mas tudo é um começo. Todo grande canal um dia teve 0 inscritos. Pelo menos tive coragem de começar. Então vou comemorar sim. E hoje aqui é uma segunda-feira, feriadíssimo, dia do aniversário da nossa querida amada cidade Cândido Sales. Acho que são 59 anos de emancipação. Vou confirmar, mas eu creio que seja isso. Então tô indo aqui com a roupa de ontem. A roupa de ontem à noite, que eu saí um pouquinho. Ai, gente, eu fico chateada, porque tem hora que eu gravo uns vídeos bem legais, quando eu vou ver, eu não cliquei pra gravar, é mole. Ou esse celular meu um problema, porque quando eu vou ver, só sequei o cabelo, precisando passar uma pranchinha, né? Ficar mais legalzinho. Não coloquei os cílios ainda, e tô subindo aqui. Hoje, como eu disse pra vocês, é aniversário da cidade, são 59 anos de emancipação política mesmo. E tá tendo algumas comemorações. Nesse instante tava soltando muito fogos de artifício, agora parou um pouquinho. Estão inaugurando a frente do hospital. Que tiraram o muro e fizeram assim, tipo uma área mais bonitinha, né? E eu tô subindo, tô repetindo a blusa que eu usei essa semana, que eu falei pra vocês que eu comprei. Depois, no claro, eu vou mostrar melhor pra vocês. Então, vou sair um pouquinho, vamos ver o que a noite vai render. E parabéns pelos 0 inscritos no canal, mais uma vez, né? Eu tenho um amigo que ele tá passando situação difícil e tal, né? E aí, chamando de pinga. Pega um desse, amigo. É, a luz baixa. Obrigada. Mais um desse pra mim. Já tá propaganda, ó, nós. Muito de MPB. O cantor Max Mello aqui hoje com meu amor, né, meu amor? Pra mandar pras meninas. Gostasse de música, mas meu filho... Ex-cantor de calcinha preta. Eu queria que ele fosse um músico. E a esposa e o produtor. Top da galáxia. Tomando uma mais nós. É Marquinhos, guitarrista do Eder Safadão. Meu parceiro. Tá muito atrapalhado. Mais ou menos. Obrigado. Não, mas eu tenho. Vai com calma que você chega. Não deixa de ser amada, né? A amada é amada. Você lembra o que é a questão do rancor? E eu sem rir, meu. Eu ficar chateado com ela. Nem foi passar hoje. Eu posso simplesmente pegar, largar ela. Vai pra lá, vou arrumar outra. No começo vai ser mil maravilhas, depois vai ser a mesma coisa, porque todo mundo tem qualidades
defeitos. Então eu prefiro, às vezes, eu parar, respirar fundo, engolir um cururu desse tamanho, um sabão, né? Fala assim, ó. Vamos começar de novo. Aí eu quero ir lá dentro, preguiça. Aí você vai. Um dia dá certo. Um dia dá certo. Ah, amiga, pelo menos tirou. Tava muito forte, tava muito fora. Esse agora dizendo que tem, esse não. Sério? Tipo assim, Ah, eu acho que isso chama atenção, né? Eu Não, eu acho que por não ter costume, quando alguém passa, a gente Você vai for pra fechar o casa olho. dele, eu pego o violão. aí eu sou maquiadora. Ah, é? Vai pra onde? Mas deve Já não vou mais também colocar o mesmo postiço. eu senti vontade. Já é essas horas da madrugada. Passa o pé ali de baixo, né? Eu vou mais embaixo é bom, né? É melhor evitar. Boa noite, casal Verde. Boa noite. Pronto. Boa noite. Simpático você. Lindas mulheres, prático Deus. E aí? Essas mulheres E aí, práticas- foi Gibbs? Cristiane e os filhos. Bora, amor. Onze e meia. Cristiano não tá bebendo. Eu tomei 2 coquetéis e nós vamos para cá. Esse cara tá doidão aí, né? Ô, tá doido. Eu, Eu pensei que era Ailton. Não pareceu um pouquinho, mas nada. Ô, velho, beber é bom. Não beber é bom demais. Cara, já é frio, mas tá bom. Então, meus amores, eu comprei esse biscoito em formato de 0 para comemorar os 0 inscritos no canal. Como eu falei pra vocês, estava comemorando hoje, né? Foi um dia muito bom, aniversário da cidade. E agora são 1 da manhã, vou fazer um lanchinho aqui pra dormir. E tá aqui, 0 inscritos ainda. Mas em breve seremos muito fé em Deus. Eu não ia resistir de comer esse biscoito maravilhoso que vende aqui na minha cidade, em toda a padaria. Esse biscoito é maravilhoso, acho que vende em todo lugar, né, gente? E o 0 está acabando. Daqui pra frente é só crescimento e o 0 vai embora. Já o 0 inscrito, se inscreva no canal. Ajuda aí, ó, a acabar com o 0 inscrito, assim como eu acabei com o biscoito do 0 inscrito.